acertou. Sem falta, sem falta, sem falta. Porra. Josemir! Hugo! Hugo! Boa, isso aí, boa, boa. Calma. Pega pra ele aí, Pepeu. Uniforme pra ele aí, ó. Vem com o Josemir, vem com o Josemir. Quem é teu goleiro? Anel. Anel? Por que tu não chamou o irmão do Raimundo, pô? Hein? Ele joga mais não? Agora mais não? Isso que eu falo, isso que eu tô falando. Esse goleiro tá todo aposentado, mano. Não é, pô, eu falei pra tu que não tem mais goleiro de 35 não, mano. Se não é agarrar. Esse ano, o time dos meninos aí, que é time bom.
ó. É aqui, ó. É aqui, ó. Aí, Ed, fala com ele, Ed. Dá rasteira pra ele, pô. Que isso? Meu Deus do céu, mano, que isso? Não é falta não, velho.